Reino de Cleo, Caminhos da História, chegando a uma das cidades mais importantes do interior de Alagoas. Mais de 230 mil habitantes, distante 136 quilômetros da capital Maceió. Olhando só assim por esta bela praça, você não sabe onde nós estamos. Porém, se eu virar a imagem aqui um pouquinho, nós estamos na Terra do Fumo, estamos em Arapiraca. O nome traz lembranças tristes para os palmeirenses, mas é uma cidade muito importante, muito bonita do interior de Alagoas. E o Reino de Cleo vai conhecer um pouquinho de Arapiraca, a Terra do Fumo, e mostrar para você. Vamos conosco. É o Reino de Cleo nos Caminhos da História pelo interior do Nordeste. A cidade de Arapiraca, na região agreste de Alagoas, teve sua origem nas terras pertencentes a Amaro da Silva Valente, que as comprara de Marinho Falcão em 1848. O genro de Amaro, Manuel André Correia, casado com Maria Valente, desbravou a região, chegando a um local conhecido como Espigão do Cangandu, onde estabeleceu residência em uma planície com abundante presença de uma árvore denominada Arapiraca, derivação da expressão indígena que significa ramo que a arara visita. Para nossa tristeza, ninguém soube indicar com precisão onde encontrar uma árvore Arapiraca na cidade. Em 1885, Maria Valente morreu, vítima de uma epidemia de cólera. Sobre seu túmulo, em 1864, Manuel André construiu a capela que veio a se tornar a igreja de Nossa Senhora do Bom Conselho, ao redor da qual cresceu o povoado. Uma curiosidade é que a imagem da igreja era de Nossa Senhora da Guia, mas como foi feita na cidade de Bom Conselho, Pernambuco, o povo passou a denominá-la de Nossa Senhora do Bom Conselho. Em 1863, Manuel Ferreira de Macedo, cunhado de André, também se estabeleceu no povoado e a junção de forças trouxe mais crescimento. Foi aberto um caminho que levava até Porto da Folha, nome antigo da cidade de Traipu, nas margens do Rio São Francisco. Esse caminho passou a escoar a produção do Agreste em direção a Penedo pelo Velho Chico, e a região se desenvolveu, fazendo do povoado um entreposto importante de mercadorias. Em 1880, Esperidião Rodrigues e Florêncio Apolinário abriram a primeira loja de estivas e tecidos. 4 anos depois, Esperidião iniciou uma feira que não parou de crescer. Ele se tornou um incansável lutador pelo progresso do povoado. Foi luta de Esperidião Rodrigues a implantação do distrito de polícia, escolas, ajudou na criação e foi o primeiro presidente
da Sociedade Musical União Arapiraquense e, por fim, conseguiu a emancipação política e criação do município de Arapiraca, cujo decreto foi assinado em 30 de maio de 1924, mas só foi publicado em 30 de outubro de 1924, data em que se comemora o aniversário da cidade. Esperidião foi eleito o primeiro prefeito. A produção de fumo, que deu a Arapiraca o título de Terra do Fumo, teve seu auge nos anos 60, quando, de nossa visita, tentamos conhecer a fábrica Coringa, gigante do ramo na cidade, mas não fomos recebidos. Ali ao fundo, a matriz antiga, Igreja do Santíssimo, de 1864, construída por Manuel André sobre o túmulo de sua esposa, Maria Valente. Vamos entrar e conhecer. Está chovendo, o que atrapalha um pouco a filmagem. No entanto, nós do Nordeste, a gente não reclama de chuva. Você se lembra que no início deste vídeo nós dissemos que o nome Arapiraca traz lembranças não muito boas aos torcedores do Palmeiras. E agora nós estamos aqui no estádio Coaraci da Mata para contar para você o porquê desta má lembrança dos torcedores do Palmeiras em relação ao Asa de Arapiraca. Palmeiras, e para quem imaginou que o Asa teria uma quarta-feira ingrata, terminou enganado. O carnaval parece ainda não ter terminado na Terra do Fumo. Vamos ao jogo, a narração é de Kleber Machado. Bola em jogo, tá rolando para Asa e Palmeiras, Copa do Brasil 2002. Além da associação que se faz do nome Arapiraca aos melhores fumos, a cidade também ficou conhecida nacionalmente por conta de sua principal equipe de futebol, o Asa de Arapiraca, que fez história na Copa do Brasil de 2002, quando enfrentou o todo-poderoso Palmeiras de São Paulo, que contava com craques como o goleiro pentacampeão Marcos, Arce, Galeano, Alex e o técnico Vanderlei Luxemburgo. No dia 13 de fevereiro de 2002, no estádio Coaraci da Mata, em Arapiraca, ocorreu o jogo de ida, que foi vencido pelo Asa com gol de Sandro Goiano. No jogo de volta, em 20 de fevereiro de 2002, no estádio Palestra Itália, em São Paulo, o Palmeiras venceu por 2-1. Mas, como marcar gol fora de casa valia mais, o Asa ficou com a classificação por conta de mais um gol de Sandro Goiano. Vamos saber mais um pouco a respeito. No jogo, olha o Juninho, dominou, botou na frente, vai a batida, Marcos! O time não tá jogando lá um grande futebol. Olha a cabeçada! Bem, amigos e amigas do Reino de Clio, nós estamos aqui com o José Petrúcio da Silva, que é o administrador do Museu do Esporte do Asa de Arapiraca. Petrúcio, primeiramente, bom dia.
Fala um pouquinho pra gente sobre o Museu do Asa. Que prédio é esse aqui? Que localização é essa? Bom dia, amigos. Bom dia para todos os seus espectadores. Aqui é o Museu de Esportes que fica no Estádio Municipal, que guarda a história do alvinegro, o Asa de Arapiraca, que se chama o Fantasma de Alagoas. Nós ficamos aqui, abrimos esse museu às 8h30, fechamos às 11h30. Retornaremos às 2h até às 5h. E aqui, como você está vendo, estão vários troféus, porque é a história do nosso alvinegro. Certo. Nós que somos de outro estado, nós ficamos prestando muita atenção na cidade de Arapiraca. A cidade de Arapiraca ficou famosa no país inteiro quando o Asa fez uma disputa com o Palmeiras, o todo-poderoso Palmeiras do estado de São Paulo. E naquela época, o Asa, contra todas as expectativas, eliminou o Palmeiras da Copa do Brasil. Teve um jogo de ida e o jogo da volta lá em São Paulo. Fala pra gente, Petrus, como foi, como era a expectativa do torcedor do Asa em relação àquele jogo? Se vocês achavam que tinham chance, quais chances vocês tinham? E o que aconteceu naquele primeiro jogo? Paz emocionante, porque quando saiu o adversário do Asa, Palmeiras, aí foi aquele vibulício, né? Aquela movimentação na cidade, porque Palmeiras contra o Asa de Arapiraca. É mesmo que você botar uma formiguinha para brigar com um elefante. Mas para a nossa expectativa, ganhamos aqui o jogo de 1-0 e fomos para São Paulo pensando que não ia dar nada para o Asa. Por quê? Porque Palmeiras, você sabe, é um time forte. Se você vê a folha de pagamento do Palmeiras, não tem nem comparação, não tem o que falar. Mas chegamos lá, para nossa surpresa, e todo torcedor de Arapiraca estava torcendo com aquela garra, e perdemos o jogo por 2-1. Como o gol fora de casa tinha aquele privilégio, resultado, Palmeiras foi desclassificado, e até hoje, aqui em Arapiraca, só não aqui, mas como onde você chega, em qualquer lugar do Brasil, o Asa está conhecido como o time que eliminou o Palmeiras. Então, conta pra gente, Petrúcio, na volta do time, depois daquela derrota de 2-1, mas que significou a classificação do Asa na Copa do Brasil, como foi, como é que estava a cidade, como foi a festa? A cidade parou. Nós que temos aqui aquele trevo chamado Trevo do Divã, ali não coube ninguém. Trio elétrico, a festa foi, olha, só você estando lá para você ver que emoção, mesmo com a derrota. Mas uma derrota que teve a nossa classificação. Eliminamos o Palmeiras. Isso aí até hoje está na história, está na cabeça de todo mundo. E por sinal tem aqui uma placazinha que o Palmeiras fez para o Asa em comemoração sobre aquele jogo. Muito obrigado, Petrus, por sua atenção. Muito obrigado por ter nos recebido. É isso aí. Estamos aqui para qualquer pessoa que quiser vir nos visitar. As portas estão abertas. Muito obrigado. O Asa de Arapiraca, ou, mais precisamente, a Gremiação Esportiva Arapiraquense, foi fundado em 25 de setembro de 1952, e é considerado como um dos times mais fortes de Alagoas, rivalizando com o CSA e o CRB, times da capital. Em 1951, quando estava em construção pela empresa Camilo Collier a estrada de ferro que corta a cidade, os trabalhadores jogavam futebol nos dias de folga e pediram à empresa a construção de um campo de futebol. Com a construção do campo da estação, nasceu o primeiro time, alvinegro, denominado Ferroviário. Com o fim das obras no ano seguinte, o time também deixou de existir. Mas, naquele mesmo ano, empresários e autoridades se reuniram e fundaram o Asa. De lá para cá,
foram conquistados 7 campeonatos estaduais, 2 Copas Alagoas, 1 Copa Alagipe. Participações nas séries A, B e C do Campeonato Brasileiro, Taça João Avelange e os vice-campeonatos da Série C de 2009 e da Copa do Nordeste de 2013. Longa vida ao fantasma, ao gigante do Agreste de Alagoas, ao Asa de Arapiraca. Ao lado do Museu do Esporte, a lojinha do Asa, onde nós podemos ver os uniformes, as camisas todas muito bonitas do time que estão à venda, assim como outras lembrancinhas. Vale a pena conhecer e visitar. E de cabeça Galeano faz 1-0. É que num contra-ataque ele sofre um empate. A boa jogada de Jânio é completada por Sandro Goiano. 1-1. Começa logo no primeiro minuto. Jânio entra driblando pela esquerda e toca para Sandro Goiano, que na frente do gol perde a parada para o goleiro Marcos. Consegue fazer 2-1 com um gol do estreante César. O Palmeiras ainda precisa de mais um gol e o goleiro Márcio se esforça cada vez mais para evitá-lo. Na correria contra o relógio, o Palmeiras se desespera, comete erros. O árbitro dá 5 minutos de acréscimo e ainda assim o Asa consegue segurar o resultado e conquistar a maior glória da história do clube. Arapiraca transformou-se numa festa, buzinaço de carros e muita comemoração pelas ruas da cidade.